Salve, salve gente querida, gente amada. Tudo bom? Que bom ter você conosco aqui no nosso vídeo. E hoje vamos falar sobre uma ação do líder muito importante, que é a capacidade em delegar, delegar funções e poderes. Muitas vezes, e isso é um dos pecados da liderança, o líder que tem medo de compartilhar e de delegar, atribuições e funções para sua equipe. Muitas vezes ele tem medo de que se os outros, se outras pessoas tiverem o comando, eles vão ocupar o meu lugar. Isso é cruel e isso é horrível. Como líder, precisamos aprender a delegar e confiar nas pessoas. Precisamos aprender a delegar funções, a não apenas dizer que eu quero que fulano ou cicrano faça isso. Eu preciso aprender no meu processo de comunicação, lembra? Preciso falar com as pessoas da equipe, com quem eu preciso que organize alguma coisa, que eu preciso da ajuda dele. Para que a gente possa realmente fazer tal coisa acontecer. Veja se não é diferente. Trabalhamos na mesma equipe, eu sou o seu coordenador. E eu digo, meu irmão, minha irmã, Preciso que você vá buscar tal coisa. É uma forma de falar, é uma forma de passar. Se eu digo, meu irmão, tudo bom? Como é que você está? Será que você pode nos ajudar em buscar tal coisa? Entende? A forma utilizada faz uma diferença e gera um senso de contribuição e de ajuda no outro. Na primeira forma, eu disse que quero que ele vá buscar, preciso que ele vá buscar, mas o tom de voz utilizada nem sempre é o melhor. Por isso, quando a gente conversa com a pessoa e pergunta se ela pode ir, porque a gente precisa, faz uma diferença muito forte acontecer. Por isso, que eu poder aprender a confiar nos outros. E delegar poderes é algo muito importante e que eu faço começa a formar novos líderes. Muitas vezes nós temos medo e receio de dar poder a outras pessoas por uma situação chamada carência. Eu tenho uma carência muito grande porque eu tenho que ser o coordenador, eu tenho que ser o chefe, eu tenho que ser o líder, e isso vai matar. Vai se transformando num câncer terrível. Infelizmente, existem coordenadores que dizem: ninguém faz como eu faço, ninguém se dedica como eu me dedico, ninguém tem, ama tanto esse grupo como eu amo. Pessoal, pode até ser verdade, mas o bom líder, é aquele que é capaz de confiar e delegar poderes, delegar funções, atribuições, para que a formação de novos líderes vá se formando. E isso a gente fala no próximo vídeo sobre criar novos líderes. Como que eu começo a delegar poderes? Pegando pessoas, se eu indo conhecendo cada uma delas, e solicitando realmente ajuda para que seja feita tal coisa e que eu apoie, realmente apoie as suas tomadas de atitudes, sempre que possível. Se não é possível é, apoiar, mas que a gente esteja dando o se a gente tiver que negar. Mudar em alguma coisa, okay, mas que a gente possa dar o apoio às pessoas. É importante que a nossa equipe, os nossos liderados vejam na gente aquilo que já falamos em outro vídeo: a segurança para progredir, a segurança e a confiança para poderem dar passos mais profundos. Como está na Bíblia, é importante lançar as redes em águas mais profundas. E isso se faz na confiança, isso se faz em realmente permitir que o outro cresça, permitir que o outro se desenvolva. Diz para mim, alguma vez na sua vida, como líder, gerente, coordenador, você cometeu alguma falha? Cometeu algum erro? Todos nós passamos por isso. E como eu gosto de dizer. Um erro só é um erro quando eu não aprendo nada de bom com esse erro. Mas a partir do momento que eu aprendo alguma coisa com esse erro, com essa situação, uau! Eu criei, eu gerei um aprendizado. E isso será muito útil na minha liderança, como eu estou à frente de grupos, ok? E com isso eu consigo contribuir para que outras pessoas também possam crescer. Por quê? Porque eu vou permitindo que outras pessoas executem tarefas e que encontrem soluções. Eu gosto muito, quando estou à frente de equipes, coordenando eventos, enfim, que não apenas dizer o que tem que ser feito. Eu chego, eu gosto disso, e dá muito resultado, eu chegar para três, quatro pessoas e dizer, pessoal, senta aqui comigo, nós vamos ter o um evento X, que vocês conhecem muito bem. É, estamos pensando, estamos pensando, não é que decidimos, estamos pensando, pessoal, em fazer alguma coisa assim. E eu dou um esboço. Eu permito e peço a ajuda deles para que eles possam dizer. Nomes de pessoas que possam nos ajudar a fazer aquela atividade ou até mesmo dar soluções, dar realmente ali ideias que sejam muito úteis. Com isso, o que, que acontece? O senso de amor, o senso de carinho, o senso de eu faço parte, o senso de pertença. Começa a ter um sentido muito grande e as pessoas da equipe abraçam totalmente aquilo. Por quê? Porque foi uma ideia delas. Foram elas que tiveram a ideia, e que foi uma boa ideia, e que a gente foi crescendo. E mesmo que essas ideias precisam ser mudadas, e não tem problema nenhum em mudar, entende? A gente pode ir pensando, repensando, para fazer cada vez mais e cada vez melhor com a ajuda dos outros. Por isso que delegar ações, funções gera um senso de pertença e de responsabilidade na vida do outro que irá contribuir de forma, de forma extraordinária, perdão, para que o sucesso aconteça, para que o, os resultados sejam melhores. Tá certo? Então vamos começar a delegar poderes, vamos colocar em prática, Entendeu a delegação de poderes de ações coerentes como essa? Pode ser, gente. Diz aqui para mim se você é o tipo de pessoa que já passou por essa experiência de delegar poderes e como é que foi. Diz assim: já deleguei poderes. O resultado foi muito bom. Já deleguei poderes. O resultado não foi tão bom. Comenta comigo aqui embaixo. Pode ser, vou ficar muito grato com essa sua contribuição. Gente, fica com Deus, um forte abraço. Seu amigo irmão Paulo César Coach. Coach católico.